andamento aí no gerenciamento de risco. Esse gerenciamento de risco, para que você possa realmente colocá-lo em prática, né? Nós precisamos ter um projeto desse gerenciamento de risco. No seu processo de gestão operacional ou gerencial, você precisa ter um arquivo aonde você cria ali toda uma diretriz, por isso que precisa desse projeto de risco. Você precisa entender, como eu falei no vídeo anterior, você precisa entender primeiro quais são os seus riscos, quais são as suas atividades, qual o cenário que você trabalha. Baseado nesses riscos, você vai fazer ali, conforme eu falei, um projeto, e nesse projeto você vai ter um sistema de gestão integrado, onde esse sistema de gestão integrado, todas as pessoas vão ter acesso a determinadas documentações e siglas diante daquelas situações de gerenciamento de risco, ou gerenciamento de crise, ou gerenciamento operacional, ou gerenciamento de combate a incêndio. Isso baseia-se em vários os conceitos, né? Na íntegra, essa estrutura organizacional precisa estar no pensamento de todos os seus gestores. Precisa realmente estar inserido com a finalidade de implementar uma política interna da sua empresa e fazer com que isso valha, porque no momento que você está gerenciando um risco ou uma crise, você pode ter certeza que é atrás desses documentos que você vai para colocar tudo isso na prática, até mesmo porque você está trabalhando em cima desses conceitos baseado em cima de uma certificação. Então você já tem isso como pré-definido, que é agir conforme o seu projeto de gerenciamento de risco a qual foi montado, ou gerenciamento de crise, né? Então, existe algumas definições voltado a essa situação que realmente você vai se resguardar de forma documental, com tratamento técnico, com preservação e divulgação do patrimônio documental através de um sistema de gestão integrado, pode ser o SGI. Você precisa realmente apoiar as decisões a qual está inserido dentro deste gerenciamento de risco a nível gerencial, a nível operacional, a nível de liderança, seja na situação que ele esteja. É claro que você vai seguir passos. Caso precise chegar até você no alto escalão, aí sim a coisa tomou uma grande proporção. Então, visando apoiar as decisões internas envolvendo toda a equipe, precisa ter um caráter político de compromisso muito grande dentro da sua instituição. É claro que para a implantação dessa ferramenta precisa realmente de um arquivo controlado por especialista que no momento que vai fazer aí essa difusão de gerenciamento de risco, você pode ter certeza que a sua empresa vai estar bem resguardada diante desse gestor que está dentro dessa implantação de gerenciamento de risco. Isso de fato vai fazer com que a sua empresa se resguarde e faça ali, gerencie ali da melhor forma aquele risco ou aquele sinistro a qual está acontecendo naquele momento, de acordo com seu gerenciamento de risco. Você pode ter certeza que todas as suas ações, todos os seus planejamentos diante daquele fato será sanado ou amenizados os seus impactos, caso você faça do jeito que foi planejado ali diante da sua equipe organizacional e operacional. Beleza? Abraço, tudo de bom, sucesso!